Olá, olá, pessoas da primeira série do ensino médio. E aí, tudo bem com vocês? Vamos à nossa aula de redação. Sou o professor Wesley Fernandes dos Santos, professor do Instituto Marechal Malé. Hoje nós vamos estudar a revisão para a prova de redação do terceiro bimestre, certo? Nós estudamos então no bimestre miniconto, conto, novela, romance, poema e também crônica. Agora nós vamos então responder algumas questões, né? Que vai ser então uma forma de simularmos o que vai acontecer na prova. Sempre haverá um texto, né? Geralmente haverá um texto, vamos colocar assim, e aqui nós vamos identificar de que gênero textual se trata, tá? Lógico que haverá outras questões com um tipo de estrutura diferente. Vamos lá, temos aqui: bruxas não existem. Quando eu era garoto, acreditava em bruxas, mulheres malvadas que passavam o tempo todo maquinando coisas perversas. Não vou ler o texto, por quê? Porque nós primeiro vamos olhar aqui, na verdade, o comando da questão. Mas vocês vão entender por que eu li o iniciozinho. E ainda vou ler o final. A respeito do texto acima, há o seguinte gênero textual. Aí nós temos: será que é um romance, uma novela, um conto, um miniconto, a poesia? Vamos fazer aqui algumas eliminações. Poesia não é. Eu comecei a ler ali o início e vocês observaram, né, que se trata de uma narrativa. Certo? Miniconto. O miniconto é um gênero textual bem, mas bem curto. Ele mal tem a sua apresentação, por exemplo, das personagens. Você já tem um conflito e já o desfecho. Muitas vezes, em poucas linhas, você produz um miniconto, tá? Conto. O conto é um tipo de gênero textual que vai ter um conflito somente. Certo? E ele é um gênero textual também curto, mas não tanto quanto então o miniconto. Ele já pode se estender a algumas páginas, certo? Beleza. A novela tem vários conflitos periféricos além do conflito principal. Então, quando você for ler um gênero textual, né, e quer identificá-lo como conto ou novela ou romance, o que vai determinar são os conflitos periféricos. Há muitos conflitos periféricos. Não é mais conto e nem miniconto, muito menos, tá? Agora, a novela é basicamente tem a mesma estrutura que o romance. O romance também tem muitos conflitos periféricos, assim como a novela. Muitas vezes, estes dois gêneros têm o mesmo número de conflitos periféricos. O que vai diferenciá-los? É a supervalorização de partes da narrativa. Como assim? Por exemplo, a progressão da trama, né? O romance, ele vai valorizar muito essa progressão, né? Ou seja, ele vai fazer com que a evolução dela seja bem devagar. Já a novela não, vai ter um ritmo mais acelerado da trama. O romance, ele vai supervalorizar as descrições, tanto de pessoas quanto de lugares. Enquanto a novela já não vai poder ter tantas divagações. E por fim, principalmente o romance, ele valoriza ou tem uma supervalorização nos conflitos periféricos, o que faz com que ele seja um gênero textual bem extenso, muitas vezes tendo 1.000 páginas uma história. Enquanto a novela não. Uma novela tem um número de conflitos periféricos que podem muitas vezes ser os mesmos, né, o mesmo, na verdade, o número do romance, mas não é essa supervalorização, então, dos conflitos, né, periféricos no caso. Beleza, olha só. Vamos ler o final. Tudo ficou bem. Levaram-me para o hospital. O médico engessou minha perna e em poucas semanas eu estava recuperado. Desde então, deixei de acreditar em bruxas e tornei-me grande amigo de uma senhora que morava em minha rua. Uma senhora muito boa que se chamava Ana Custódio. Houve um final aí, certo? Se houve um final, observe o tamanho deste gênero textual. Novela e romance não pode ser. Nós eliminamos o miniconto e a poesia. Então só pode ser o conto. Tá aqui. O Alienista, de Machado de Assis. Questão 2. A respeito do texto acima, há o seguinte gênero textual. Se nós formos ler aqui o finalzinho, não há o fim da história, ou seja, continua. Então, por isso, não dá muitas vezes para identificar do que se trata. Olha, poema não é. Trata-se de uma narrativa, tá? Você começa a ler aqui e observa isso. As crônicas da vila de Itaguaí dizem que em tempos remotos vivera ali um certo médico, o doutor Simão
Bacamarte. Ou seja, temos realmente uma narrativa. Então não é poema, não é mini-conto. E também, olha só, pode ser que terminasse daqui, vamos colocar, dois parágrafos, por exemplo. Poderia ser um mini-conto? Aliás, um conto, desculpe. Sim, poderia até ser, né? Aí realmente complica. É aquilo que eu falei. Você tem de saber, na verdade, do que se trata em si o assunto aqui, ou seja, o gênero, o alienista. Você vai saber que se trata então de uma novela de Machado de Assis. Professor, mas então eu tenho que saber. Sim, vocês têm de estudar todas as produções literárias, no caso, prosa e também verso, para então poder estar preparado, né, ou vocês, né, poderem estar preparados para provas como a do Enem, do PASE, de concurso público. Isso aí você estuda na disciplina de literatura, mas logicamente que não é o suficiente, você tem de ler em sua casa, tá? E aí vai entrar a questão, né, da concentração que você tem para com os estudos ou para com outras, né, situações na vida que não sejam importantes, né, para as pessoas, mas que devem ser colocadas em segundo plano. Beleza, vamos lá então. Novela. Memórias Póstumas de Brás Cubas. A mesma coisa, não tem final aqui, certo? Se acabasse daqui a dois parágrafos, vamos colocar assim, não é? Uma coisa doida. Estou falando como se fosse um tempo, mas se houvesse mais dois parágrafos aqui, poderia ser até um conto, mas ficaríamos entre conto, novela e romance. E aí é o seguinte, novamente, você tem de saber que se trata de uma novela, porque até você perceber a progressão da narrativa, você perceber como é que são valorizados os conflitos periféricos ou então mesmo as descrições, seria uma situação meio complexa de se conseguir dentro de uma prova que não pode apresentar textos com páginas e páginas e páginas. E, ou seja, o que eu estou querendo dizer? Quando isso aqui acontece em prova, e estas são questões de provas, tá, de concursos que já aconteceram, você simplesmente tem que saber que Memórias Póstumas de Brás Cubas é um romance de Machado de Assis. Infelizmente é isso. É isso que a prova faz com você, tá? Então quem não estuda, no final das contas, não vai conseguir, né? Vamos lá. Leia o texto e responda a questão. Vamos ler o texto. Longe da praia, longe do centro da cidade, longe da câmara do fotógrafo, longe dos políticos, 1.500 mães choram seus filhos mortos. Há anos as vozes lhe acompanhavam. Varavam à noite gritos de crianças, gemidos, choros. Pedia ao marido que se mudasse. Queria fugir dos pesadelos. Ele não aceitava e a chamava de louca. Sofria o abandono da filha, o descaso do marido e os gritos a atormentar-lhe nas madrugadas. Então nós temos aqui, a respeito do texto acima, ao seguinte gênero textual. É uma novela? Gente, olha só, teve um fim. Observem, nós tivemos aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis linhas, tá? É uma novela? Não mesmo. É um poema? Percebemos que não. Romance? Muito menos. Ficamos com conto ou miniconto. Olha, o conto, apesar de ter somente um conflito, assim como este, ele apresenta uma certa valorização, tá? Do conflito. Deste único conflito, na verdade, né? Muitas vezes há até certa descrição de personagens, mas dessa forma que você apresenta o conflito e já joga o, no caso, o clímax e o desfecho, só pode ser o mini-conto. Agora temos Olavo Bilac, Via Láctea. Nós temos então aqui um gênero textual, dá para ver que é um poema, não é? Então, vai ficar fácil? Olha, não, porque basicamente todos aqui são poemas, tá? Só não um mini-conto. A respeito do texto acima, há o seguinte gênero textual. E aí então, né? Que gênero? É um haikai? É uma trova? Soneto? Balada? Saberia dizer? Eu apresentei todos estes a vocês. Vocês têm um arquivo, né, explicando cada um destes tipos de poemas aí, tá? Então, a questão é essa. Aqui, muitas vezes, você até pode conseguir, mas será que vai conseguir sempre em todas as provas que você vai fazer? Então, estudem. Olha só, nós temos aqui um gênero textual, ou seja, um poema, em que em uma estrofe há quatro versos, depois mais quatro versos, oito,
Depois nós temos aqui mais uma estrofe, mas agora com três versos, 11. E agora nós temos uma outra estrofe com três versos também, 14. Ou seja, nós temos então aqui um gênero textual composto por duas quadras e dois tercetos. Vamos colocar assim, né? Que é então o nome da estrofe conforme o número de versos. E quem é que, aliás, quem não? O que é que então tem essa estrutura? É o soneto. Além, logicamente, do conteúdo em si, ou seja, do sentimentalismo presente, né? Dessa forma de apresentar a realidade sob a perspectiva de emoções, né? Uma perspectiva diferente da linguagem direta, da linguagem então chamada de culta, certo? Não é somente culta, é da linguagem denotativa, tá? Nós temos aí a apresentação de uma linguagem conotativa, capaz de ouvir e de entender estrelas. Olha só que simples. É só olhar para você observar que se trata então de um poema. Então, leia o texto e responda a questão. Leia a produção de José Martins, colhido, porque é mais uma produção, mas vamos logicamente ler somente esta. Colhida, porque é a produção, colhida do seu livro, ainda a ser publicado, Carumi. Vamos lá. Temos aqui então: voam andorinhas na moldura da janela, uma tarde azul. Então, voam andorinhas na moldura da janela, uma tarde azul. Então, a respeito do texto acima, há o seguinte gênero textual. Olha, o gênero textual que tem então três versos somente, na primeira, no caso, no primeiro verso, cinco sílabas poéticas, no segundo, sete, e no terceiro, cinco de novo. O que tem essa estrutura é o haikai, além do assunto, que se trata de então o tema da natureza, certo? Então está aqui o haikai. Beleza. Agora temos aqui Os Lusíadas, temos algumas estrofes. E aí temos aqui então, questão 7. Eu já vou apresentar aqui a resposta, tá? Porque não dará tempo caso eu tenha que então fazer todas as separações. A presença de poesia no poema Os Lusíadas, justifique sua resposta. Olha só. A presença no poema, né, de poesia, aliás, no poema Os Lusíadas. Justifique sua resposta. Aqui nós temos uma, no caso, afirmativa, tá? Ou seja, vamos lá, olha só. Sim, logicamente, né? É porque há uma a presença de sentimentos externados pela voz do poema, quando ela diz nos versos: cantando espalharei por toda parte, se a tanto me ajudar o engenho e arte. Então, a poesia deste poema trata então dos feitos históricos, heróicos dos lusitanos, ou seja, do povo português, que então exalta sua coragem, né, como nos versos, sua coragem na viagem às Índias para a busca de especiarias, né, em que eles passavam pela costa da África e enfrentavam várias situações, né, que envolviam, vamos colocar assim, pessoas que deveriam ser corajosas para enfrentá-las. Então temos os versos: que eu canto o peito ilustre lusitano, que quem Netuno e Marte obedeceram. Cesse tudo que a musa antiga canta, que outro valor mais alto se alevanta. Beleza, então. Questão 8. Quanto aos tipos de versos, conte quantas sílabas métricas há nos versos do poema, Os Lusíadas, e nomeia-os. Se são versos de sílabos, por exemplo, faça separação pelo menos de três versos nos espaços abaixo. Temos aqui as separações, né? Lembrando que as separações das sílabas poéticas não é a mesma separação das sílabas gramaticais. Por exemplo, temos aqui a junção de eos, as armas e os barões assinalados. A última sílaba, se não for a tônica, você não conta. Se a última sílaba tônica for a primeira de uma palavra que tem quatro sílabas, você só vai contar a primeira, tá? Só a sílaba tônica, só até a última sílaba tônica. Então temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá? Ou seja, então, 10 aqui também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Então, trata-se de um decassílabo, porque tem 10, no caso, sílabas poéticas. Um decassílabo heróico, tá bom? Ele tem a acentuação, decassílabo heróico, na sexta e na décima sílabas. Existe o decassílabo sáfico, com acentuação na quarta, na oitava e na décima sílabas. E existe também o decassílabo imperfeito, que tem a acentuação na quarta, na décima, só que a oitava tem uma subtônica. Professor, mas como é que eu vou saber disso? Está no arquivo que eu enviei para vocês, tá bom? Por exemplo aqui, deixa eu ver se eu abro aqui para vocês este arquivo. Pronto, está aqui. Vamos ver se eu acertei, não é? O que eu falei. Está aqui. Temos então os decassílabos. Decassílabo heróico, que é o que nós estamos trabalhando aqui, ó. Acentuação na sexta e na décima sílabas. É o que eu falei. Temos aqui o sáfico, quarta, oitava e décima. Acertei. E o imperfeito na quarta e na décima. E um acento secundário, como eu falei, ó. Uma subtônica, né? Na oitava. É isso aí. É estudar, né? Beleza, continuando. Observe as terminações dos versos do poema, Os Lusíadas, e aponte o tipo de rima quanto à combinação. Vamos para o verso? O primeiro verso você chama de A, né? Pronto. Ele repetiu, você chama de A. Não, de A. Não repetiu, B. Beleza. Tá, ele houve uma repetição do A ou do B? Houve do A, terminou em Ados e aqui em Ana. Então, A de novo. Aqui houve uma repetição do A ou do B? Houve, porque terminou em Ana, então é B. Houve uma repetição aqui? Terminou em Ados, assim como A, então A de novo. Houve alguma repetição aqui? Houve Ana, também de novo, né? Então, B. Houve uma repetição de A ou B aqui? Não, terminado em Ram. Então, nós vamos chamar de C. E aqui, houve a repetição da última, do C? Então, C. Nós temos, então, aqui, pares, três pares de alternadas, tá? E um par de emparelhadas, tá bom? Vamos ver aqui, então. Tá aqui. Então, seis primeiros versos são alternados e os dois últimos são emparelhados, tá? Beleza. Então, qual é o tipo de poema... Os Lusíadas, quanto ao número de versos nas estrofes. Justifique. Bom, em cada estrofe há 8 versos, ou seja, uma oitava. É só você contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Uma não, um, né? Porque é o verso. 8 versos. Agora vamos aqui para a última. Admirável Gado Novo. Uma música de, então, Zé Ramalho, né? E ela se comporta muitas vezes como um poema. Mas vamos aqui, ó. Marque a alternativa que preenche corretamente as lacunas do texto quanto à versificação da música acima. Depois da segunda estrofe, A, temos a primeira estrofe, segunda estrofe, aqui temos E, O, vida de gado, povo marcado e povo feliz. Lógico, é a música, né? E, O, aí beleza. Então, de novo, repete. Então, isso aqui é o quê? Um refrão. Já deixei aqui a resposta, né? Beleza. Que reforça a ideia defendida pelo sujeito lírico a respeito do povo que, apesar de marcado, é feliz. Assim como o gado, você marca como a propriedade de alguém, né? E é feliz. Pessoa que não tem vida autônoma e as pessoas acham que tem, né? Que são livres, as pessoas acham que tem o seu pensamento moldado por elas mesmas. E não é assim que funciona, né? Poucas pessoas têm realmente um pensamento livre. Beleza, vamos lá então. Quanto à metrificação da estrofe, os versos são decassílabos, tá, gente? Ou seja, 10 sílabas poéticas. E, logicamente, as rimas são, no caso, mistas, tá bom? Por quê? Porque são misturadas, tá? Beleza, então. Então, gente, é isso. Nós vamos ficar por aqui, né? Nós, então, terminamos aqui a análise de todo o conteúdo que nós vamos enfrentar na prova, né, a prova do terceiro bimestre de redação. Espero que tenha ajudado vocês
E assim, espero que vocês estudem bastante, né, por meio deste arquivo, desta aula, e por meio também do arquivo que eu vou enviar com o gabarito. Então, até a prova e tchau, tchau.